professor Jean Agló. Nós queremos danke na equipe de Irmandade, equipe de outra banda. Boa tarde, Soro, para a vigilância que moram, para ter tranquilidade, para se não ter coscana na ordem, para não ter essa visa. Um dado especialmente para o jefe, senhora Martes e seu time, qual é o Soro me acompanhar-nos na manifestação. Sirve. Fabiana, liberdade de escolher. Não pedi minha oração um chiquito, ainda bastou assim. Pero, nós somos crente, então, não obstante, quando vai para a religião, ainda não sou um otá. Pero, nós somos um país, quando queremos em Deus, então, pensei, agradecer a manifestação, agradecer a democracia, agradecer a nossa oportunidade para escolher, de maneira, roubar o líder da vista, roubar o país, anda drama sangue, para não, por ter liberdade para escolher. Pensei, para escolher. Pensei, nós temos um orato, um orato chiquito. Tata Santo, nós te alabamos, glorificamos, nós te pedimos diante do trono, Senhor, com um coração de gratidão. Com tudo de nós, é país aqui, é democracia vivo, com o que é botar para pé, para amor, para convivência, não para separação, não para terror, pero para cada de nós, tem liberdade para escolher, é partido, para a eleição vai livre e secreto, para proteger cada um de nós, para iluminar o líder da campanha eleitoral, para proteger cada um de nós para que nós vai ida e nós venida, Senhor. Nós te alabamos, danke, Senhor, em nome de Cristo Jesus. Amém.